A ideia para este livro surge, ou começa a surgir, se calhar muito antes de eu me ter apercebido que queria fazer este livro, com uma preocupação com o tema da condição feminina, particularmente no que concerne aos direitos das mulheres e à luta pelos direitos das mulheres, que se calhar numa altura em que comecei a refletir que quando nós pensamos nas conquistas que temos nos dias de hoje de valores de liberdade, de democracia e mesmo a nível da emancipação feminina, acho que tendemos a dar essas conquistas por vezes como garantidas e esquecemos um bocadinho de, para além de celebrar essas conquistas, de continuar a fazer um bocadinho de resistência para protegê-las. 25 Mulheres é um livro de histórias ficcionadas, de 25 mulheres imaginadas por mim, portanto, mas que pontualmente vão tendo alguma inspiração em algumas mulheres reais, em histórias reais, quer sejam histórias que fazem parte de mim e da minha história, porque as ouvi na minha família, quer sejam as histórias, obviamente, que eu encontro através das leituras que fiz ao longo dos tempos e das pesquisas, mais concretamente, que fiz para a preparação deste livro. Essencialmente o que eu quis fazer com este livro, com as histórias de 25 mulheres, foi abordar não só o tema da condição feminina e da emancipação feminina em concreto, mas também através dessas histórias fazer uma pequena amostra, um panorama daquilo que é e tem sido a nossa sociedade portuguesa ao longo dos últimos 50 anos. Embora não seja um livro sobre o 25 de Abril, como disse, é um livro sobre mulheres, histórias de mulheres, mas sabendo que tinha escolhido fazer esse enquadramento antes do 25 de Abril de 74 e as histórias das várias mulheres vão progredindo no tempo de forma a que nós terminamos o livro com uma última história que não é de uma única mulher, mas é de todas e é de um país inteiro em celebração, representando a manhã do 25 de Abril de 74, eu acho que seria no mínimo imprudente não pensar que fazia todo sentido aproveitar este momento para lançar o livro.